Tem cachorro? Um gato fofo. Que hispano? Aqui é o vizinho, é uma casa de hispanos. É, esse vizinho tem uma piscina gigantesca. Faz inveja agora no verão, né? Ah, deixa o seu like. Como assim? Deixa eu ver, esses aqui são os lixos, né? Tem que mostrar, porque aqui nos Estados Unidos tem esse lixo marrom para reciclado, esse aqui para lixo comum, né? O azul. Olha, olha o que eu dizendo. Ah, deixa eu ver. Deixe seu like. Ah, ok. Na janela. Subscribe. Eita, que desenho é esse, meu Deus? Um gato de várias pernas. E um ursinho. Não, aquele outro, é um urso também, de várias pernas. Não, é um gato. É um gatinho. Então, gente, dê tchau que a gente vai entrar. A gente... Aquele gato, a mamãe disse que é de várias pernas, foi eu que vi. Ah, tá, por isso então, né? Olha aí, cor. Então... Durmam lá, durmam lá. Diga tchau que a gente vai entrar. Tchau.